Aí, Gabriel. Tá me ouvindo? Tá, tudo belezinha. Ô, Gabriel, você foi eleito para ser meu guia aqui na Trilha Agroecológica. Eu queria que você falasse seu nome, quem que você é. Beleza. Meu nome é Gabriel, eu faço parte do time de implantação de hortas do Prato Verde. Então, além da sede, eu cuido de hortas em outras escolas também, que a gente faz instalação de horta. E a pessoa que está na implantação de horta, ela pega um terreno ocioso e torna ele produtivo. Então, torna produtivo, levando em conta a comunidade, também com atividade de educação ambiental. É isso mais ou menos que eu faço. Legal. Você não falou sua idade? Ah, eu tenho 26 anos. Nasceu aqui, na região mesmo? Nasci em São Paulo. Morei boa parte da minha vida em Diadema. E aí hoje eu moro em São Paulo de novo. ABC, a região é do lado, né? Legal. E tô aqui no Prato já tem uns 3 anos, mais ou menos. 3 anos. 3 anos. Escuta, por onde que a gente começa? A gente começa por aqui, né? A Trilha Agroecológica é um passeio que a gente faz, né? Com todas as biotecnologias aqui do Prato Verde. A gente começa mostrando o biodigestor, que é uma tecnologia que a gente cuida dos resíduos orgânicos, né? A gente costuma contextualizar, né? Falando sobre como separar os resíduos dentro dos recicláveis. E muitas vezes a gente para só no reciclável, né? No orgânico, acaba sendo misturado num lugar só, que vai tudo misturado para o aterro, né? Então, o biodigestor é uma alternativa para a gente cuidar dos resíduos orgânicos. Então, aqui a gente tem o nosso biodigestor e todo o espaço da trilha aqui tem uma placa, né, que fala o que é, qual problema está relacionado, qual que é o impacto positivo e também está relacionando as ODS, que são os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, né, da Agenda 2030. Então esse aqui que é o biodigestor. Legal, ele está em funcionamento. Ele aqui, você alimenta ele por esse funil, né, de entrada, coloca os alimentos ali. E qual que é a tecnologia dele? É uma câmara fechada, não circula ar. Então as bactérias anaeróbicas vão estar lá dentro, se alimentando do que você coloca e se multiplicando. E liberando gás. Esse gás é o gás que a gente consegue levar para uma boca de cozinha, né? Vocês estão utilizando esse gás, então? Aqui está em reforma, vai ser uma padaria aqui do lado comunitário. Mas vai ser utilizado na padaria. Cá, isso. Tá. E a gente vai pegar um outro lá para a nossa cozinha lá de cima. Um outro biodigestor. Exato, um outro. Esse modelo é um modelo que vocês escolheram? É de alguém que está patrocinando, parceiro? Esse veio da Home Biogás. Então, que veio ele já prontinho, instalado por eles. Eles que patrocinaram. Legal. E a gente conseguiu ele aqui. E aqui que as pessoas da comunidade vêm trazer os seus lixos domiciliares orgânicos para produzir... Isso. A gente pega ele também, coloca na nossa compostagem lá em cima. Então, que a gente vai chegar falar lá. Como é que você separa? Uma parte vai para lá e outra para cá? É isso, exatamente. Tá. Legal. E aí, na sequência, a gente já vem pro nosso sistema de aquaponia. Que aqui também é a plaquinha da aquaponia. Ah, aqui já tem a aplicação. E aí, para quem não sabe, né? O que é a aquaponia? O que é a aquaponia? Né? Que perguntar. É uma criação integrada de peixes com hortaliças. Então, é um sistema fechado que a água circula. A água do tanque do peixe vai ser o nutriente que vai passar para as plantas absorverem com as raízes dela. Então, uma dúvida muito, muito frequente é... Ah, então é igual hidroponia? Na verdade, não. Porque a hidroponia, ela não é orgânica, mas a aquaponia, sim. Porque aqui a gente só alimenta o peixe com a ração e o cocô do peixe que vai nutrir a planta. Na hidroponia, tem alguns adubos sintéticos para rodar todo o sistema. Escuta, mas peraí. Essas plantas aí estão alimentadas só com água e cocô de peixe? Exatamente. Esterco do peixe, é isso? É, exatamente, esterco do peixe. Uau, e dá um exemplar bonito, uma face. Nossa, é sim, mesmo? Inclusive, se você comparar com o tempo do chão, aqui vai até mais rápido. Aqui é mais rápido, aqui, porque a disponibilidade hídrica, né, exato, é maior. Exato, 2 semanas que a gente plantou, a gente veio de muda, né, claro, uma mudinha, mas em 2 semanas já está nesse nível, assim. Então cresce muito, muito, muito rápido. Então... Como que funciona, né? A água vem do tanque, que daqui a pouco a gente olha o tanque lá dentro, mas ela está inclinada em 5% mais ou menos para a água passar com calma em todas as raízes. Se eu inclino muito, vai passar muito rápido. Rápido. E se fica plano, vai ficar só no começo. Então tem uma inclinação pensada para todo mundo absorver de forma igual. E aí vai passando... Acho que aqui dá até para ver, ó. Que não está com copinho. A velocidade, né, da água. Exatamente. E a raiz vai crescendo. Vamos ver lá. Absorvendo. Deixa eu ver se eu consigo pegar com... não tô conseguindo por causa da luz, Ah, tranquilo. Mas eu tô vendo aqui, gente, tá passando uma água aqui numa velocidade lenta. Exatamente. E aí, depois de passar por todas as esteiras, volta lá pro tanque, né? Então aqui a gente também... Peraí, volta lá pro tanque dos peixes mesmo? Dos peixes.
Porque a raiz, quando ela puxa o nutriente, ela também dá uma limpada na água. Então a água volta lá para os peixes. Ou seja, dá uma purificada na água. Exatamente, exatamente. Mas não é um ciclo fechado, porque vocês têm que abastecer com outro tipo de água também. A gente abastece porque uma vez por semana a gente limpa o tanque. Vai ter 3 tanques de filtragem que eu vou mostrar para vocês, e esse a gente limpa uma vez por semana. Então vem de fora mais ou menos uns 200 litros de água por semana. Então, mas aqui vocês estão abastecidos pela rede pública da Sabesp? Pode colocar água com tratada ali para os peixes? Pode. Pode. E a gente também coloca a água da chuva. A gente coleta a água da chuva, a gente coloca da chuva também. A maioria que a gente coloca da chuva também. E aí vocês têm o cuidado de deixar, por exemplo, a água para evaporar o cloro um pouco antes de colocar, ou não precisa isso? Da água coletada? Não, não da coletada. Eu falo da água que vem da rede, porque se você deixa ela parada, o cloro evapora. Entendi. Não, a gente costuma colocar direto. E não tem problema. Porque toda semana a gente tira a medida de pH, fazer análise. Análise de tudo. Ferro, nitrito, nitrato. Pô, vamos mostrar tudo isso aqui, gente. Tem espinafre. Tem salsinha, tem salsão, tem alho poró. E olha aqui atrás tem um muro de cimento ali, né? Muito louco. Exatamente. Isso aqui, cara. Exatamente. Olha o tamanho da cebolinha, gente. Parece que a cebolinha é uma das que mais gostam disso aqui, hein? Exatamente. Apesar que isso deve ser uma variedade daquela grande, né? Mas ela acho que gosta. Ah, sim, você estava falando da cebolinha. É. Que quando vieram instalar, eles dão uma sugestão, né, do que você plantar ou não. E aqui a gente testa tudo para ver o que vai. É. E falaram que cebolinha era umas que tinha dificuldade de vir. É? Juro. Que costumava... E aqui se revelou o contrário. Exatamente. A gente plantou. E aí, além da água circular também, a cada 15 dias, mais ou menos, a gente dá uma borrifada com o nosso biofertilizante também. Ah, então a gente passa... Dá uma borrifada com o biofertilizante produzido aqui. Que o biofertilizante é aquele chorume da compostagem? Exatamente. É, isso? É aquele líquido concentrado de nutriente que a gente dá uma diluída para dar uma nutrida nas plantas também. Esse espaço, né? Vocês usam os vegetais para a cozinha do prato verde? Isso, exato. Tá, e tem mais alguma outra finalidade? Educacional. Exato, também. A gente usa a boa parte na cozinha, a outra parte a gente doa também para a comunidade. Então, por exemplo, as pessoas trazem os resíduos de casa, o resíduo orgânico, para a compostagem, e a troca é um kit agroecológico. Tá. Então, eles pegam também parte da produção. Não só daqui, mas também da que está no chão. E isso que você está me contando, esse passeio que nós vamos dar agora, nessa trilha, você faz com as escolas também? Exatamente, com escolas, empresas, com qualquer grupo de pessoa que está interessado, a gente faz essa trilha. Uhum. Mostrando todas as biotecnologias, né, no território. Legal. Vamos embora. Vamos lá, o tanque. Vamos lá. Vou abrir. Acho que tá trancado. Agora, pra gente descobrir qual que é a chave. Qual é a chave? Não tem pressa. Ah, eu tava comigo agora. Ah, tá aqui. É uma Fado. Fado. Ó, de segunda, hein? É. Eu dou sorte com chave. Você dá ou não dá? Dou. Na minha casa não tem nenhuma. Ainda bem. Entra aí. Uau. Isso aqui, nós estamos numa estufa para manter a temperatura, é isso? Exatamente. Aqui a gente tem... A gente iniciou o sistema com 1000 tilápias. Aqui dentro desse tanque? Isso, iniciou com 1000, mas... Um tempo atrás teve uma despesca de 500, porque precisa de espaço, né? Eles já estão crescendo um pouco mais. E aí esses 500 foram para outro tanque. Tá. Os meninos que fizeram a consultoria com a gente, eles levaram os 500. Agora tem mais ou menos 500 peixes aqui. 500 tilápias. Tem uma outra carpa também. Eu vou pegar um pouquinho da ração, que aí elas vão aparecer um pouquinho. Elas aparecendo, né? Aí. Então elas vão aparecendo aqui. E a gente sempre dá ração aqui no começo, porque aí a água circula, a ração circula no sentido que tá vindo, né, bombeado. Tá, se eu jogo para lá, pode cair ali no meio e já pros tanques. Então foi só um adianto assim do almoço, então só para elas ficarem só pra gente filmar, né? Legal. E aí, como que funciona, né, o sistema?
Esse é o tanque onde os peixes estão, aqui a gente alimenta eles e aqui que eles fazem um cocô deles. Daqui que vai vir o grosso do nosso nutriente para as plantas. Daqui tem aquele cano ali centralizado que está puxando a água. Não sei se dá para ver por aí. Dá. Esse cano que está puxando a água vai mandar a água para o primeiro tanque de filtragem, que é esse daqui. Esse primeiro tanque, como que funciona? Ele é um filtro mais físico. Aqui dentro tem várias mídias, que parecem umas tampinhas de garrafa, umas mídias assim, que elas conseguem limpar o que é grosso, deixar aqui nesse tanque que é o grosso. Tá vendo isso aqui, essas minhoquinhas? Isso aqui é o cocô dos peixes. Ah, isso é o cocô do peixe? Esse é o cocô do peixe. Então, essa filtragem física fica nessa primeira caixa e a água passa para lá. E aí de lá, ela vem para esse terceiro tanque. Desse terceiro tanque vai para as esteiras. Ela a ainda está verde, né? Isso. A gente tem uma bomba simples que a cada 15 minutos joga a água lá. Então de 15 em 15 a água passa nas esteiras. Não é o tempo inteiro que a água fica passando. Depois que sai das esteiras, volta para lá. Uhum. Que é por aqui que está sendo bombeado. Certo. Então é mais ou menos o ciclo do nitrogênio, né? Que o cocô está rico em amônia, que vai virar nitrito e depois nitrato. E o nitrato que está bom para as plantas absorverem os nutrientes, mais ou menos. Tá. E esse peixe, qual é o destino dele? Ah, vai para a cozinha também. Da cozinha, mas sobra para outros... Então, é a primeira vez que a gente vai fazer a despesca. Então no começo é recente. Acho que uns 5 meses esse sistema todo. Uh-huh. Então vai ser a primeira vez. Eu acho que uma parte vai para a cozinha, não sei se outra parte vai para a comunidade. E o ciclo da tilápia é quanto? Até se tornar adulto, com rendimento? No nível que falaram para a gente, falaram 6 meses. 6 meses. Que ela já ia crescer bem. Uhum. Então tá quase na hora. Tá quase. E o que, que essas moças estão fazendo aqui, essas plantinhas aqui, que eu tô vendo que tem um monte de muda? Boa. Então, aqui a gente tá na cidade, na periferia, né? Então a gente quer mostrar também que dá pra plantar de tudo quanto é jeito. Então com saco de rafia aqui, ó, saco de entulho, né? É. A gente consegue plantar e aqui na estufa a gente colocou umas pra ver como que elas se portariam, né? Então... Tem um espinafre, olha essa berinjela aqui, ó. Tá linda. Daqui a pouco vai dar já. Daqui a pouco a flor aqui abrindo. É, já tá com a flor. Aqui no canto também tem um tomate, ó. Esse tomate aqui tá há um bom tempo. É, olha que lindo, gente. Então olha, tem muito tomate. Ele já tomate. Tá produzindo. Já, há muito tempo. Então as pessoas que vêm aqui fazer a trilha com a gente, eles come acabam também... Comem, experimentam, então, ó. Aí, vou pegar, peraí, vou parar de filmar com esse outro aqui. Eu já quero. Pega aí que tá. Legal. Docinho. Então... Peraí, mas ele tá saindo do chão ou de um saco? Tá do chão. Esse tá no chão mesmo. Esse tá no chão, porque tá muito grande. Não, esse tá no chão mesmo. Esse tá no chão. Delicioso. Então, ele tá muito bem aqui. Deixa eu pegar umas imagens aqui. Claro. Você quer mais algumas deles? Então eu posso jogar mais um pouquinho de... Não. Eu vou? Acho que não precisa. Ok. Ô Gabriel, você sabe como é que tá isso aqui? Vocês compraram? Isso é uma parceria que a empresa tá... Esse veio numa parceria. Veio numa uma parceria. ONG parceira, a Gerando Falcões, que conseguiu. Acho que ela fez um modelo no Nordeste que deu certo. Quiseram trazer um modelo para São Paulo. E aí a Biocult que fez a instalação e toda a instalação a gente da equipe acompanhou, né? Pra gente aprender um pouco também sobre. Uhum. E aí veio esse equipamento pra gente. Legal. Vamos dar sequência. Nossa, aí deve estar uns 6, 7 graus mais quente do que aqui. Dá, com certeza. Semana passada teve aquele calorão, né? Enfim. Aqui era insuportável. A gente entrou aqui, depois que saiu, a gente achou aqui fora fresco. E aqui fora já tava... Já tava horrível. Exatamente. Escuta, mas aí não tem problema a alta temperatura? Porque aí aumentou demais ali, né? Quando aumenta muito, a gente abre ali e deixa ali aberto também, que aí circula bastante ar. Ah, e, então, mas as tilápias não tem problema, então? Não, não. Elas suportam bem. É porque a água sempre está mais fresca, né? Sempre está mais fresca, tá tranquilo. Isso aí, a ração que vocês dão, é a ração que é normalmente dada em açudes de tilápia e criação de peixe mesmo? Sim. Não essa tem nada especial. Não tem nada especial. Vocês não dão uns verdinhos? Porque eles gostam de comer o mato da beira. O que a gente faz? A gente coloca também um pouco de alface, eles comem. Ah. E principalmente, sabe o que eles adoram? Taioba. Se a gente colocar uma folha de taioba,
elas comem, e inclusive a taioba, ela tem bastante ferro. Então, eu vi as taiobas ali e fiquei com vontade de perguntar. A gente tava pegando a taioba lá de cima. Ah, então vocês plantaram aqui. Só que como elas estão comendo, a gente pensou, vamos trazer a taioba pra perto. Ah. Aí a gente plantou aqui, ali na parte de trás. E tem o peixinho também, elas gostam do peixinho, é isso? O peixinho a gente colocou ali só pra ocupar o espaço mesmo. Uhum. A gente não experimentou de dar pra elas, não. Então aqui atrás também, ó. Ah, aqui também. Então a gente tá cercando de taioba pra deixar já perto dos peixes também. Porque eu sei que elas comem o capim. Na beira dos açudes, ela acaba comendo o capim. É. Então, é assim que a gente vai espalhando. E eu sempre penso nos bichos, ficar comendo ração. Imagina você comendo sempre uma comida só, né? Ah, é. Pois é. Então sempre que a gente pode, a gente joga lá pra elas. Vamos lá. E aqui, vocês vão perceber na nossa caminhada que em toda parte que a gente pode, a gente está coletando água. Ah, essa é a água da chuva. Aqui é a água da chuva. Então, a gente tenta manter o recurso água máximo com a gente. Porque se a gente for regar um terreno desse só com a água da rede, vai ser muito caro. Então, é uma forma também da gente ter o recurso água perto da gente. Então, esse aqui rega as plantas daqui, as taiobas daqui. Ajuda também a colocar nos tanques ali dos peixes. Quando precisa encher novamente. Exatamente. Né? Então a gente tem vários, esse é só o primeiro, tem outros lá para cima também. Então, uma pergunta, assim, eu nunca vi, né, para dimensionar essa bombona aí, acho que chove mais, sobra, né? Sobra muito, muito. Então dava para armazenar mais, né? Dava mais, a gente tá para comprar mais bombonas para fazer em série, ou então achar um espacinho para colocar uma caixa, dava mais. Legal. Dá mais. E aí, dando sequência, a gente tem aqui o nosso... Olha, minhas amigas. Exatamente. O meliponário. Aqui a gente está fazendo a Praça das Abelhas, né? Então aqui a gente está criando abelha sem ferrão. Então meliponária é a criação de abelha sem ferrão. Aqui a gente está com a Jataí, que veio, ó, dá para ver ela aqui de perto. Dá para pegar, é que hoje está meio frio, né? É. Ah, mas elas estão na portinha. Então, né? E elas gostam muito do calor, realmente. No calor elas estão por todos os lados. Tem gente saindo ali, sim. E o que é muito legal das abelhas sem ferrão é que a gente acaba também... desmistificando, porque as pessoas não conhecem, né? E quando chegam, falam em abelha, já ficam com medo. Com medo, é. Então entendem que elas não têm ferrão, e a gente tá com elas aqui não é para ter o mel dela, é para ter polinizador no território. Uhum. Então a gente tá aqui porque sem abelha a gente não tem alimento. Então a gente tá para trazer elas para polinizar o nosso território. Que planta é essa, Bia? Aqui a gente tá com acerola. Não, essa planta é diferente. É uma acerola, isso? É, ué. Que folha diferente. É uma acerola mesmo. Caiu bastante, mas a gente vinha tomar café da manhã aqui direto. Porque, sabe o que ela me pareceu? Quase uma pitanga. Ah, eu achei que você ia falar isso, pitanga. É, mas a folha que eu conheço de acerola é mais arredondada, essa tá mais compridinha. Bom, talvez seja uma variedade diferente, né? Sim. Aqui é a mora também, então. Aham. No começo do passeio, esses dois trechos a galera faz festa, né? A mora e a acerola... Escuta, mas a criançada não sobe nas árvores? Meu... Algumas até tentam, mas a gente puxa o galinho, ajuda também. Uhum. É legal também ter essa vivência, né? Vamos seguindo. A mandaçaia tá com abelha ali, não? Não, não tá. Ah, sim. Não só tá. Tem a caixa, né? Tá pra vir. Aí. Vamos lá? Aqui é a parte da Associação Mutirão, porque... O Prato Verde Sustentável se encontra no território da Associação Mutirão. Tudo isso aqui que a gente está rodando é da Associação Mutirão, que foi criada na década de 60, com essa proposta mesmo de atividade de contraturno, né? Porque muitas das famílias aqui precisam trabalhar e vai deixar onde, né? As crianças, né? Enquanto estão trabalhando. E aqui, na Associação Mutirão, tem um CCA, que é Casa de Criança e Adolescente, e um CJ, que é Centro da Juventude. Então, em atividades de contraturno, ou seja... Criança estuda de manhã, ela tem atividade aqui à tarde. Estuda à tarde, tem atividade aqui de manhã, que inclusive tem atividade na horta com a gente. Então são várias atividades para a criançada da região. E o Wagner, né, o coordenador, criador do Prato Verde, foi uma dessas crianças atendidas aqui. Zé, ele me falou. Achei muito bacana então, isso. Exatamente. É. Então isso aqui faz parte do mutirão. Ué, aqui tem uma cena interessante aqui para mim. Deixa eu pegar antes que... Mostrar onde que nós estamos, né? E também na visita aqui a gente conversa com o pessoal não só sobre as plantas ou das coisas que estão aqui, mas também da construção do bairro, né?
por exemplo, né? São casas assim que têm alturas de prédio, né? Às vezes as pessoas pensam, nossa, o pessoal tá bem, né? Moram numa altura de um prédio, né? Deve ter bastante espaço. Mas às vezes numa casa dessa moram 5, 6 famílias num mesmo espaço, né? Tá. E aí não tem nenhum pedacinho de terra, ou quando exatamente. Tem, servir 5 famílias, né? É, exatamente. E todo mundo tinha, né, contato com a terra, só que foi se perdendo, né? Aqui a gente começa o caminhozinho da nossa trilha. Isso aqui é o começo da horta. Isso aqui é o começo da horta. A parte baixa. Exatamente, começo como, da horta. Como o Wagner falou, parece que ele começou, né, voluntariamente a fazer aqui, né? Sim. Foi nesse canto aqui, né? E na verdade, o primeiro canteiro de todos saiu onde está os peixes. Que ele começou um canteiro lá. Que ele falou fazer um lugar escondidinho. Exatamente, houve resistência, aí fez, deu certo e foi expandindo, expandindo, expandindo. Uhum. Então a ordem é lá, depois lá para cima. E veio de lá da ponta do canto para cá, dando uma limpada. Então, se vocês olharem aqui, ó, é um espaço onde a gente ainda não chegou. É mesmo, aqui, então, né? Tá com capim, tá com margaridão ali. Eu acho que a tilápia é capaz de gostar desse capim, né? É, a gente vai a gente vai testar, então. Vocês não testaram ainda? Não, ainda não. É. Eu tô vendo que tem rami aqui, né? Rami, exato. O rami vocês usam para quê? Aqui a gente usa ele mais como cobertura de solo. A gente roça ele e cobre, porque... Cobertura geralmente é usado morta. Pra, geralmente é usado para ração, né? Eu fiquei sabendo ração disso. Ração de galinha, isso eu sei. É, eu fiquei sabendo disso também, mas esse a gente só corta e cobre. Uhum. Então aqui nessa parte a gente começa a falar um pouco, né, com das pessoas sobre as formas, né, de plantar, né? Porque geralmente quando você fala de orgânico a pessoa entende o que é orgânico. Você tem uma noção básica, mas quando fala de agroecológico não sabe, né? Uhum. Então essa palavrinha a gente tenta trazer, né? Que é, enfim, mas agricultura... vocês não estão muito, né? Ah, não, não é agrofloresta, né? Não, agroecológico. Isso, agroecológico. Tá. É, desculpa. É, agroflorestal. Então não. Explica a diferença para a turma, vamos lá. Boa. O cultivo agroecológico, agroecologia na verdade é uma ciência que estuda e aplica princípios para você ter um território produtivo de forma sustentável. Então, ou seja, a gente segue várias técnicas aqui no nosso território para produzir de forma que no fundo é orgânica. Então, por exemplo, a gente usa uma técnica que é a cobertura de solo. Então você vê que a gente cobre os caminhos e também os canteiros. Uhum. A gente tenta replicar esse padrão da natureza. Então a gente também aumenta a diversidade. E a agroecologia também tem um fator muito, muito importante, que é a parte social. Então a gente valoriza o produtor, que somos nós mesmos, né? Então é uma relação justa de trabalho. Então tem toda essa parte política, além da parte ecológica. Então a gente também experimenta alguns consórcios, o plantio consorciado, porque também na agricultura orgânica você consegue plantar monocultura de orgânico. Então aqui a gente tenta também experimentar alguns consórcios. Tá certo, uma diversidade. Exato. Diversidade. E já a agrofloresta... é um cultivo sucessional que mistura culturas de hortaliça com árvores, uhum. Seja frutífero ou madeira, enfim. Então é um outro sistema, mas que também conversa, porque quando a gente fala de consórcio, a gente fala de sucessão natural, de estratificação. Então não é propriamente o princípio agroflorestal com árvores, mas o princípio de sucessão e estratificação segue o mesmo. Assim. Você falou de conversar, o Wagner estava falando que o Anderson era um vizinho, né? É, exatamente. Vizinho de muro de vocês e que olhava o que acontecia aqui. Exatamente. E acabou sendo seduzido e está trabalhando com vocês. Está trabalhando agora com a gente. Nossa, ele é o cara assim que... Empolgado. Sim, e sem ele aqui já não é a mesma coisa. Ele olha que legal. Veio, olhou, ele tava olhando o Wagner, ele pode até contar a história, tava olhando o Wagner e falou, posso ajudar e tal? Ele falou, vem aí. Aí começou regando e ajudando, e aí começou a trabalhar com a gente, e ele é o cara da aquaponia. Ah, é? Ele gosta, ele tem peixe em casa, então ele tá sempre ali com os peixes. O que ele fazia antes, sabe, não? Ele trabalhava com transportador, assim, com entrega e tal. E olha como é importante começar, né? Sim. Porque tem do lado, aí você começa a fazer parte, exatamente, né? E horta é um lugar assim que todo mundo... Você falou de horta, todo mundo já abre um sorriso, né? Então verdade. Sempre tem um assunto. E pau a pique também. Exatamente. E se não sabe, quer aprender, ou lembra de verdade. Ah, minha avó plantava, minha mãe plantava. É isso mesmo. Então é sempre um atrai, convite. Né? Atrai, agrega e socializa. E, exatamente. E melhora a vida de todo mundo. Exatamente. Enfim. Horta é tão bom que dá até comida, né? Então... Como subproduto. Exatamente. Escuta, eu tô vendo umas beterrabas bonitas aqui, cara. Sim. Debaixo de árvore, né?
É, geralmente, assim, essas plantas não gostam muito de ficar debaixo de sombra de árvore, né? Mas elas estão lindas. Pois é, pegou bem, né? É. Ainda que tem um pouco de sombra, mas ela é, às ela vezes tem aquele negócio que eu acho que é a alelopatia, que é alguma química que inibe. Ah, sim. Os menorzinhos, né? Sim. Mas aqui parece que não aconteceu isso. Não. Agora tem gente comendo, né, as folhas. O que você acha que é? Você já reparou? Não reparei, assim. Mas não estragou, né? Não estragou. Tá bem. Durante o dia, se a gente não vê, assim, às vezes à noite pode ser que seja alguma lesminha, assim, que elas aparecem mais à noite. Algum bichinho. É, algum bichinho tá comendo. E quem que tá cuidando? Você tava trabalhando na hora que eu cheguei aqui, né? Sim. Quem que cuida são... A gente do time da horta, que tem mais ou menos, acho que umas 5 pessoas aí, 5, 6 pessoas. Aí tem os potes também, que vem de vez em quando? Exato. Pote vem todo dia de segunda a sexta. Ah, todo dia vem? É. E eu venho de sábado também. Ô, Gabriel, e você, assim, você já consumia essas punks antes de chegar aqui? Antes de chegar aqui, já, porque eu trabalhava em uma outra horta também. Uhum. Mas foi tipo... Não, mas e antes de você trabalhar em horta? Tudo? Não. Quem não. que você era antes de conhecer tudo isso aqui? Nossa, antes disso tudo, eu sou técnico em mecatrônica, então eu estudava engenharia de controle e automação. Então era um outro universo. Você desautomatizou? Exatamente, desautomatizei. A sua vida. E aí, né, na época, eu estava querendo procurar uma nova área, e aí eu cheguei no curso de permacultura, o PDC. Ah. E aí eu fiz um PDC e os professores, assim, maravilhosos do Perma Sampa, que abriu minha cabeça para tudo. Eu falei, meu Deus, eu consigo trabalhar e ainda tá, assim, com um propósito, tá ligado ao meio ambiente. Porque eu queria estar ligado com coisas do futuro, que era controle e automação ou a área ambiental, porque o meio ambiente é o futuro ao mesmo tempo que o presente. Tá certo. E aí a permacultura que abriu minha cabeça e eu fui descobrindo, eu fui entrando em curso, me enfiava em mutirão, por isso que fui parar lá no Sítio Desperto. Eu fui voluntariado lá deles, mandei Michel, mensagem, né? No Michel, a Gabi, me receberam lá. Então eu fui me enfiando. E aí eu fui me encantando e pesquisando, mas não sabia das punks, não sabia de nada. E os vídeos? Você falou que assiste os meus vídeos. Seu interesse é mais nessa área da permacultura, bioconstrução. É. Permacultura, bioconstrução, agrofloresta, principalmente. Agrofloresta. Porque aquele dos IPs é um dos meus preferidos no seu canal. Ele é muito bom. Eu quero visitar lá. É o Wild, né? O Wild, é. Nossa. Aquele vídeo eu assisti duas vezes. São duas partes e cada um é uma hora. É sensacional. Eu me espelho muito nele porque... São aulas, né? É aula. Cada fala dele, assim, traz um encantamento. Então é isso que eu quero também trazer na minha fala aqui. Que é encantar, você achar lindo e ver também futuro, sabe? Quero trabalhar com isso. É isso, não é que eu vim parar na agricultura, na horta, não, eu escolhi. Você escolheu. Eu quero estar aqui. E cadê a mecatrônica na sua vida hoje? Hoje? Ela pode rebrotar ali como um micélio lá pra frente, um cogumelo. Com ali, certeza, né? Acho que a mecatrônica pode estar ligada às vezes a um sistema automático de irrigação, ou até algum controle melhor lá pra companhia. Não deixa de lado, né? Mas eu quero também trazer de volta. E tem muito do que a gente faz aqui que dá pra ir pro computador. Planilhar, organizar, ter o controle da produção, mapear o que foi bom em cada época do ano. Não, nessa estação a gente produziu bem isso. Então a gente pode ter uma projeção. Ixi, tá. Dá pra fazer muita coisa. Não foi embora, não. Não tá foi, aí ainda, não, né? Não foi. Que dia é o seu aniversário, Gabriel? 4 de julho. 4 de julho? Então você é canceriano igual eu. Exatamente. Abóbora aqui com milho. É, essas abóboras aí parece que elas nasceram meio sozinhas, não foi? Essas daqui, eu acho que a gente plantou. Vocês mesmo. Vocês plantaram? Mas tem outras que foram sozinhas. Uhum. Esse aqui é o milho Guarani, que veio lá do... Esse da semente aldeia. Crioula, então. Isso, aquele milho vermelho. Ah, vermelho. Vermelho, a gente tem bastante semente aqui. Uhum. Foi engraçado que eu peguei um pouquinho só no ano passado e a gente colocou um pouco no chão. Agora a gente tem vários e plantamos de novo esse ano. Tem bastante semente tem agora. Tem bastante, vou mostrar pra vocês ali em cima depois. Isso aqui é o quê? É água? É um balde que a gente pega daquela captação de água. Para ficar mais perto dessa área daqui, que não tem irrigação, a gente abre a torneira daquela caixa, enche os regadores. Nossa, e molha eles regam com regador? Esse pedaço a gente rega. É. Com irrigação mesmo é a parte dali para cima. Ali e tem. Então essa parte é no regador. É, porque não é fácil regar com regador, né? Não mesmo. Eu sei. Não mesmo. Então a gente, essa água vem dali... Pra molhar pra cá.
Então as taiobas do peixe que a gente falou no começo, a gente pegava daqui, ó, dessa parte daqui de baixo. Aqui, é. É, e mandava lá pros peixes. Olha que... Aqui é da língua de vaca aí, do peixinho. Ah, sim. Tá linda ela. Esse aqui é o... Nossa senhora. É um dos queridinhos do prato, né? Então, todo mundo já ouviu falar no peixinho, mas nunca comeu, né? Então, vem aqui e acaba experimentando lá. O pessoal da cozinha tem uma receita especial, porque não frita, então... Ah, geralmente, não frita? Não, assam. Então, geralmente fazem uma receita... Então, ela fica crocante, né? Fica crocante, parece um snack. Sei. Acho que ali em cima deve ter algum. Que fica... legal. E aí é com chia, fica super crocante, parece um salgadinho, assim, muito bom. Que legal. E aí a gente faz um acompanhamento, que é uma maionese de ora-pro-nobis com punks também. E pra você comer com o peixinho. Exatamente, crocante. Exatamente. Você molha o peixinho. Gente, é muito chique isso, é hein? É chique, é chique. Maravilha. É chique demais. E aquelas flores ali no meio, o que que é, aquela Gabriel? Ali? É begônia. É, sim. Ah, mas é de comer também, né? Também, exato. É, agora que eu tô me ligando que begônias são punks. É. Pra quem não sabe, tem um saborzinho bem ácidozinho, gostoso, né? Isso, exatamente. Um pouco azedinho e tal. Ela aqui... Eu aprendi com a Regina que dá pra você fazer aqueles canapés. Ela serve de base em vez de seus... A Regina é uma japonesa? É. Ela vem aqui. Ela vem? Vem. É. Ela deu uma formação pra gente de punks. Uh-huh. E é muito legal quando ela chega no território e ela... passeia e vai só coletando. É. E depois ela fala, ó, tudo isso aqui é punk que eu achei aqui, ó. Uhum. E aí a maioria a gente nem sabia. Que legal. Ela mostra, ela é muito boa. Ela é boa, é. Exato. Ela me ensinou bastante. Ah, isso aqui que eu perguntei pro Wagner, ele não sabia o que era. Você sabe? Meu, os meninos me falaram que é jurubeba essa, cara. Então, mas não é... Não é a jurubeba que eu conheço, ah, é? Cara. Não. Então, porque... me falaram que é essa. É, não é a jurubeba que eu conheço, eu não sei... É, eu também não tô familiarizado. Você já botou na boca pra comer, não? Não, é que o cheiro tem um cheiro bem forte. Muito forte, é. Eu não sei se é essa mesmo. Ela é amarga também. É. Ah lá, ele ali, ó. O Anderson. É esse aí que é o Anderson? É. Chega aí, Anderson. Vamos continuar com ele? Vamos, vamos. Pode ser agora, Anderson, conversar? Beleza? Então vamos... passar? Passar isso pra ele aqui. Gabriel, obrigado. Obrigado, meu querido. Muito legal. Vamos colocar aqui na sua blusa. Anderson, deixa eu subir aí em cima para ficar na mesma altura que você. Não ficar apontando a câmera para cima. Anderson, me falaram aqui que você é vizinho, que ficava de olho aqui no trabalho do Wagner e de repente você quis participar. É. O que que foi que te despertou a vontade de participar daqui? Na verdade, eu moro naquela casa. Naquela casa. De frente para... porta. Uhum. E eu via muito o Wagner de final de semana, né? Aqui eu via ele sozinho, né? Porque como é projeto ele montou, né? Sim. Então ele tá todo dia, né? E eu trabalhava transportadora. Uhum. Transportadora. Você era funcionário da transportadora? É. Daí tem vez que você... Transportadora, tem vez que você tá 10 dias fora. Uhum. Mas tem vez que você tá uma semana sem em trabalho. Casa, né? É. Daí eu ficava na janela. Ali, daí eu via o Wagner de sábado, domingo, assim, mau sol, daí eu, ó, não sabia que ele que montou o projeto, né? Que eu moro pra cá tem uns 5, 6 anos, né? Ah, tá. Porque você veio de onde? Era lá da Casa Verde, Perialto. Aham. Uh-huh. Né? Daí eu via ele sozinho, daí eu perguntei se, né, Paulo, você fica sozinho aí, né, mau sol, né? Conversando com ele, né? Sem saber que ele que montou o projeto, né? Se não for te atrapalhar e puder, tem vezes que eu tô em casa aqui, ó, né? Tem vezes que eu tô 3, 4 dias em casa. Se não atrapalhar você aí com o pessoal, puder, eu desço pra te ajudar. Uhum. Quando eu tô em casa, né? Daí ele até falou, você desce mesmo? Pode descer. Só você falar. Você falou de lá de cima. Lá com da ele. Janela, né? É. Vamos pra uma debaixo da árvore, que a gente tomar um pouco menos de chuva. Daí eu... Ele, você desce mesmo, né? Ainda faz desço. Se for hoje, pá, pra mim tranquilo, né? Que hoje eu tô de folga, tô em casa. É. Daí, pá, então você desce aí, né? Falei, só me fala onde é o portão, né? Que eu não conheço. Nem sabia, né? Como entrar, entrar, né? Daí eu desci, ele me mostrou aqui, daí comecei a vir, né? Pá, quando não tiver serviço na transportadora, eu venho pra cá, né? Porque eu ficava em casa o dia inteiro, né?
Você ficava cortar fazendo de poda, o quê? Né? Dentro cortar televisão? De poda, eu ficava em TV. E ficava na janela, olha, na horta, né? Na TV e na janela. Daí eu comecei a vir direto. Uhum. Daí o tempo do serviço meu foi acabando, né? Que foi ficando devagar o serviço, até por causa da época da Covid. Foi uhum. caindo muito, né? Sei. Produção de serviço, né? Daí ele me... Eu já estava direto já aqui, né? Vindo, já sabendo fazer as coisas tudo, né? Porque eu sou paulista, né? Não tem costume com roça, né? Sim, com seus horta, pais também não. Não tem origem nenhuma. Não. Até o pessoal achou estranho, porque pá, que eu me adaptei bem, né? Uhum. Não tem origem, não fui criado em sítio. Quantos anos você tem? 46. 46. Pá, não tenho conhecimento nenhum. Se deu bem. Né? E gostou? Mas eu gostei. É que eu plantava com a minha mãe. Dois, três baldes, assim, coentro, cebolinha. Isso tinha em casa? Pauso, né? É. Eu tinha três baldes só, pequena, né? E eu sempre assistia, né, reportagem de plantação, que eu sei que vontade, né? Então você tinha desejo falava, já. Pau, não tem origem nenhuma, mas se eu tivesse as condições, eu teria uma casa com um terreno para criar peixe, galinha, plantas, né? Uhum. Daí, acabei vindo para cá. Legal. E hoje você é um funcionário? Sou como é funcionário que é? Efetivado? Efetivado. Já estou por volta de uns 2 anos já com ele. 2 anos. Né, já aprendi a fazer tudo, cuido da horta, cuido das abelhas, dos peixes. Você sabe o funcionamento de tudo? Sei, é. mexo com tudo. Canteiro, prepara a terra. Recebe a compostagem também? Não, pá, recebe a compostagem, prepara ali o humus nosso com o próprio resíduo, né? Aonde que preparou o humus? Na... Acho que a gente não mostrou ainda. Tem, é o miocário? Tem a composteira. Tem a composteira e tem o miocário lá também, né? Ah, vou mostrar a composteira. Aqui é a composteira. São tanques, né? De concreto, né? É um tanque, tem 4 fases. 4 fases. Né? E aqui nós mistura o resíduo que vem da creche, da cozinha... Casca de legumes, frutas. Mas vem todo dia, praticamente. Vem todo dia. E aí, como é que você faz para... Daí nós joga elas aqui. Cada quantidade que nós joga de resíduo, nós joga um pouco de folhagem seca, né? E vai acumulando aqui. Todo dia nós faz isso. Daí, de passar do tempo, nós passa. Daqui nós joga para essa... Ah, tem que revirar, essa, né? Fase. Vai revirando. Para a segunda fase. Daí dá um tempo. Da segunda fase vai para a terceira. Tá, e quando você passa de uma para outra, a próxima tem que estar vazia? Não, vai aumentando. Vai aumentando, eu tô vendo que lá tem mais, né? Ali já tá, foi para a última fase. A última ali, é. Ali nós tá... Tá quase pronto. Já decompôs bastante. Ali é porque como a gente tem mais um pouco de humus lá na última fase, que aquela tá pronta para peneirar. Sei. Que daí não peneira para mandar para os canteiros. Aham. Uhum. Né? E aí o que sobra do grosso volta para o primeiro? Daí volta para... Pro primeiro inicial também, aqui. Que daí vai se decompondo de novo. De novo, tá certo. Daí é o adubo orgânico, né? Que é tudo natural. E daí aqui, ele sai lá como espécie como se fosse uma terra. Para canteiro. Já é pronto para uso. É, para uso. Pode usar. Mistura na terra. Ah, vocês misturam, né? Mistura na terra, né? E daí aqui embaixo, nesse balde, sai aquele líquido. Aqui que é o líquido. Que é o biofertilizante. Biofertilizante. Que daí nós mistura para regar as plantas. Aqui nós faz ele puro assim, é 1 por 10. Cada 1 litro desse biofertilizante você mistura com 10 litros de água. Que aí vira adubo foliar. Que daí você pode regar as plantas. Ah, você rega na folha ou... Na folha. Tanto faz. Tanto faz. Que daí você pode estar regando... Cada 10 dias, sua planta com ele, né? E sempre, o que você misturar na água, você já tem que usar. Já tem que usar, porque senão ele estraga. Senão ele estraga. É. Então, você põe a quantidade que você vai precisar. E o que não for usar, você deixa na garrafa e sempre em um ambiente escuro. Senão ele estraga também. Estraga, não pode tomar luz, né? É. Então, a produção de biofertilizante, de humus e de minhoca, vocês absorvem tudo aqui. É, não sobra nada para vender, nem nada. Não, que na fase vai usando. Mas às vezes tem pessoas que pedem um pouco, né? Como almoço aqui, tem para vender um pouco de adubo. É. Daí a gente pega e dá, né? É, mas não sobra não, né? Na verdade não sobra. Não sobra porque, né? Tá sempre usando, o espaço é grande, né? Uhum. E nós tá aumentando, né? Terreno, nós tá limpando. É, tem área que não foi ainda. Porque aquela parte,
Dali tava que nem lá embaixo. Né? Então nós tá aí. Opa, friozinho. Aos poucos nós tá limpando e fazendo, né? Legal. Então nós acaba usando. Escuta, vamos mostrar um pouquinho a terra pronta ali? O humus, né? É. Olha. E vocês deixam coberto, né? É. Pra controlar. Esse lá cobriu por causa da... Tava chovendo muito? Tempo de chuva, né? É. Mas ele é bom coberto para cozinhar, para se decompor mais rápido. Manter a temperatura, né, também. Essa é a última fase assim da composteira, né? Isso aí é para almoço hoje? É, para salada de hoje. Para salada, ó. Beleza. Onde que a gente estava? Ali embaixo, né? É. Vamos voltar lá? Vamos. A minha casa é aquela ali. Ah, aqui é a sua casa. É. Vou mostrar. Ali que eu conheci. Não, quero aparecer, que você apareça também, é. É essa branca ali, é. Mais clarinha? É, da ali é sua casa. É ali que eu conheci o Wagner. De lá que trabalhando na horta. Você gritou ele. Perguntei se... falei... Pô, você trabalhando sozinho, mal calor desse, né? Tem ninguém para ajudar? Ele falou que não, né? Tava só ele. Daí eu me ofereci em ajudar, né? E tem outros que nem você, que vieram aqui da comunidade também, não? Tem alguns que moram por perto, né? Por perto. Bom, mais próximo é eu mesmo. É você que foi, né? Contagiado pela proximidade, é, né? Que eu ficava olhando ali, pra, nossa, eu nunca tinha visto uma horta também, né? Legal. Eu via na TV, né? Eu mostrava, né, as hortas, né? Legal. Daí eu... Veio viver na real mesmo. É, agora eu faço parte, né, do projeto. Bonito. Escuta, isso aqui, como é que você chama essa planta? É uma espécie de hortelã também. Eles falam hortelã-pimenta, hortelã-grosso, hortelã-graúdo. Que eles usam para temperar carne, né? Isso, é. Essas verdade. Que tem um outro que não usa mais para chá, né? E você está conhecendo todas as plantas ou tem cada dia você está aprendendo novo também? Cada dia a gente aprende mais. Mais, né? Nós nunca sabemos tudo. Está aprendendo. E as minhocas, cadê elas? Ali é, ó, tem a parte de minhoca. Ah, ali dentro? É. Ah, tá. E aí vocês têm uma peneira grossa para segurar as minhocas, é isso? Ali, quando... vai pegar as minhocas, você pega um tecido, tipo como se fosse um saco de batata. É. E daí você põe ele, comida, as coisas que ela come, daí elas vão tudo pra lá. Ah. Daí faz esse... Dá pra ver ali? Tem alguma coisa que dê pra enxergar ou tá fechado? Como é? Não, dá pra ver. Ah, é aqui. Ah, tá. Vazio. Ah, aqui tá. Uhum. E essas minhocas depois você joga no composto? É isso? Não, ele acaba passando para as pessoas, né? Montar o minhocário também, né? Ah, então vocês fornecem para as pessoas? Fornece para as pessoas, uhum. Né? Aqui no caso, que lá a composteira ali, nós joga bastante resíduo, né? Uhum. Joga de qualquer tipo de resíduo, uhum. Porque vem da creche e tudo. Agora, para o minhocário, assim, tem as coisas que... própria para pôr, né? Aqui ah, no não caso, pode ser qualquer aqui coisa. As coisas que não vai. Não, uhum. Não pode. Casca de laranja, abacaxi, cítrico, muito não ácido. Pode. Proteína animal também não, né? Isso. É. Tá. E esses aqui é também do que não pode, tem os que as coisas que pode. Uhum. E aí também sai o biofertilizante aqui embaixo. Daí aqui sai o biofertilizante também. Uhum. Tem umas manivas ali, vocês vão plantar mais mandioca ou não? É, aqui é... É alguma maniva especial, mandioca especial? Não, essa é que o menino tá montando o negócio e trouxe umas madeiras. Nós vamos montar uma compostagem aqui, uma estufa para fornecer as próprias mudas. Ah, vocês mesmos vão produzir as mudas. Que a gente não compra as mudas, né, também. É. Tem algumas coisas que acaba o terreno mesmo fornecendo as mudas, né, algumas plantas, né. Tá certo. Mas daí a gente mesmo vai... Tá fazendo. O Anderson, você, como você enxerga a sua vida assim daqui pra frente? Ah, bem melhor. Não, mas a assim. Vida mais... Não, mas assim, você tem planos assim de sair daqui, fazer outra coisa? Não. Você quer continuar aqui? Eu quero, já me achei já. No... Já se achou? Eu já pensava em, uhum. em fazer, né? Uhum. E agora, graças a Deus, estou aqui fazendo também, né? Uhum. Consegui. Mas é que dentro do que você faz, você gostaria de fazer algum outro tipo de trabalho?
Ou isso aí que você está fazendo está legal? Você quer se aprofundar no que você faz? O que, que é? Ah, eu quero buscar mais conhecimento referente a esse meio, uhum. né? De horta, de criação de peixe, de abelha, que tem, né? Uhum. Sobre... Quero aprofundar mais nessa área mesmo, né? Tá certo. Então é isso aí, Anos. Obrigado. Nada. Bom trabalho pra você. Tirar aqui. Ah, é. Você foi me cumprimentar e eu nada, né? Obrigado. Valeu. Tô com o sapato mais adequado hoje. Esses dias eu só desci com outro calçado aqui, escorreguei. Ô Samira, nós viemos aqui conhecer o Prato Verde, né? Sim. E você falou que é coordenadora. Isso. Então, eu queria que você explicasse pro povo o que é o Prato Verde, o que você faz aqui, contar um pouquinho da história, como que nasceu. Sim. Eu conheço o Prato Verde praticamente desde o comecinho. O Wagner, ele estava iniciando essa jornada, né, o projeto. Conheci através que eu prestava serviço para a prefeitura, então eu era educadora e aí foi dessa forma, né, que eu conheci o Prato, pois era uma horta urbana que era beneficiada, né, que era atendida por essa capacitação. E desde lá a gente estabeleceu um vínculo, né, mesmo depois que eu me desliguei do projeto, né, no qual eu conheci aqui o Prato, e aí a gente sempre se manteve conectados de alguma forma, né, participei de alguns outros projetos do Prato também, e aí agora recentemente eu retornei, principalmente para assumir a coordenação do projeto Rede Cozinha Escola, que é uma parceria recente, né, do Prato Verde com a Secretaria de Direitos Humanos do município de São Paulo. E aí eu coordeno, né, o funcionamento da cozinha, desde compras, a gestão de pessoas e o atendimento, a qualidade do que está sendo oferecido, né? O Rede Cozinha, ele é basicamente, ele trabalha em duas frentes. A primeira é a questão da segurança alimentar, então nós fornecemos no mínimo 400 refeições diárias para a população aqui do bairro e do entorno. Essas refeições são gratuitas, né? Totalmente balanceadas, e a gente aproveita tudo que tem aqui no Prato Verde para inserir nesse cardápio. Então a gente trabalha bastante com as panques, parte do que a gente produz entra no cardápio semanal, né, desse projeto. E a outra frente é a capacitação. Então nós contamos com uma série de colaboradores que estão sendo preparados para atuar na área da gastronomia, do atendimento, tudo voltado para a questão da alimentação e da segurança alimentar. Uhum. Escuta, ô Samira, eu perguntei ali se era rami, aquela planta, e você conhecia. Conheci. Então você conhece as plantas que você está trabalhando também? Conheço. E como é que você conhece? Você podia ser só uma administradora, né? Não, eu conheço por conta da minha... eu me formei como tecnóloga em agro. Depois eu fiz mestrado em mudança social e participação política, né? Desde a minha graduação eu sou professora e atuo como educadora. A vida me levou para a agricultura urbana. Uhum. Eu terminei a graduação, ela já me puxou. De repente eu me vi trabalhando com agricultura na cidade de São Paulo. E sempre como educadora, né? Uhum. Então, como formação, graduação, eu adquiri esse conhecimento. Depois, no mestrado, eu busquei trabalhar com as organizações coletivas, entender melhor as políticas públicas e me dedicar a isso. E desde então eu trabalho nessa atividade. E a experiência também, né? Uhum. Porque é o dia... Mas tem gente que não presta atenção, né? Não? Assim, mais uma plantinha, ele sabe o que é, então deixa ele colher, né? Você quer saber também. A gente tem que saber, tem que saber. Isso é legal. Até hoje, como eu fico... coordeno a cozinha, a gente tem que entender
o que pode ser utilizado, diversificar, pensar como que pode ser utilizado na cozinha. O máximo que a gente utiliza, né? Uhum. E como eu sempre trabalhei com agricultura urbana, né? Propriamente dito na educação, capacitação, mas as punks, né? As folhosas em geral, elas são muito presentes nas hortas urbanas. Então, pelo menos nesse universo, a gente tem tá que certo. Ter, né? A intimidade. Legal. E por que agricultura urbana e você não foi mais para o rural? Porque é um desafio, acho que maior, não é? Sim, é diferente. Eu ainda mantenho algumas relações, né, porque eu continuo como professora e mantenho algumas relações com o rural. Eu moro em Mogi das Cruzes, né, eu venho para cá todos os dias, mas eu moro em Mogi das Cruzes, tenho uma relação muito próxima, principalmente com o assentamento rural que tem em Jundiapeba. Mas o urbano, ele me diz... Primeiro que ele me escolheu, eu acho. Mas você tem que dizer sim, você podia dizer não, né? Sim, ela traz outros desafios. Não sei se mais difícil, mas são desafios que não são comuns, né, do rural. E lidar com esses outros desafios sobre uma perspectiva mais social, me interessa bastante. É isso que te interessa, né? Me interessa entender a relação dessas pessoas e dos ganhos que a agricultura, as hortas urbanas trazem para a população é diferente então, do rural. Esses ganhos que eu queria que você pudesse falar um pouquinho mais, e também sobre a qualidade, porque alguns podem questionar que como a concentração da poluição é maior aqui, qualidade desses alimentos. Então, aqui, pelo menos nesse espaço, a gente tem todo um controle, análise de solo, acompanhamento. Então, a gente tem essa preocupação, né? Segundo, a agricultura urbana já nos remete à agricultura sem nenhum item ou insumo químico, né? Então, a gente preza por isso e a gente trabalha bastante essas práticas. Sobre a perspectiva da população no entorno, o que, que eu percebo? A transformação dos espaços, não só acompanhei o Prato Verde, mas mais de 20 hortas, né, por um período. E a gente vê o quanto a população fica feliz de ver um espaço que, na maioria das vezes, era utilizado para descarte de lixo, para práticas criminais, assim, utilização de entorpecentes, de drogas em geral, e aí vê se transformando numa horta, né, ali oferecendo... Primeiro que as pessoas muitas vezes se envolvem, outras... utilizam, compram, consomem os produtos, então acho que todos ganham nessa perspectiva. Além de ter um produto fresquinho do lado de casa, você também saber que você está gerando renda para uma população, para aqueles que estão ali atuando, e você também recupera ambientes, né? Quando você tem espaços que muitas vezes, assim, no mínimo, são para descarte de entulho, lixo em geral, na qual a gente tem a multiplicação de bicho, de rato e tudo mais, você ver esse espaço sendo transformado é um ganho muito importante, inclusive para a saúde mental dessas pessoas que moram no entorno. Isso que eu ia colocar, né? Como que se pode, é terapêutico trabalhar com a terra, né? É tanto para os que trabalham, quanto para os que veem o espaço apenas, porque a gente percebe que gera um orgulho na população do entorno. Nem todos vão participar, nem todos vão comprar, mas você percebe uma satisfação das pessoas em ver aquele espaço abandonado em um espaço produtivo. Cuidado, né? Isso gera orgulho para as pessoas, né? Ô Samira, quando eu estava entrevistando a Angeli, ela insistiu que o nome daqui é Mutirão, que começou lá atrás, né, com as freiras lá da Santa Casa, né? Isso mesmo. Ainda tem esse nome ou as pessoas se referem por causa do nome antigo? Como que é? Ainda tem. Aqui nós temos um Mutirão do Pobre, que é a associação que abraça a creche, a SEI, o CJ e o CCA. E aqui é o Prato Verde, né? Sustentável, que é a Associação Eto Sustentável, né? Nós ocupamos nós somos vizinhos, ocupamos aí praticamente o mesmo espaço, né? O nome se mantém como Mutirão, sim, Associação Mutirão.
E tem toda uma história por trás, é um espaço aqui que está aqui há mais de 70 anos, né? Isso, ela falou isso mesmo, né? Sim, está há 70 anos aqui. Então, nós estamos juntos, o nosso parceiro é a Associação Mutirão. Associação Mutirão. Sim. Legal. E você, a sua origem, de onde você nasceu, o que, que seus pais faziam? Ah. Como é que você escolheu essa carreira aí que você está hoje? Ah, eu desgarrei, né, da família. Você é ovelhinha negra também? Na verdade... eu nasci em Ibitinga, mas fui criada na capital paulista desde de bebezinha. E aí, por alguns motivos, né, familiares, eu me mudei bastante de residência, conheci bastante, morei bastante no interior de São Paulo, em várias cidades. Porque seu pai fazia o quê? É, não, não pelo meu pai, não? Sim pelo meu esposo. Ah, pelo seu esposo? Eu casei bem cedo. Ah, tá. Meu pai é engenheiro no metrô, né? Nenhum deles, da minha família, nenhum tem nenhum tipo de... não há nenhuma relação com a terra. Uhum. A não ser o amar a natureza, as pessoas. Eu cresci numa família que sempre trabalhou muito a questão do coletivo, da solidariedade, de ajudar o próximo, né? Ah, então isso já existia na sua família. Isso é muito presente. Mas era pelo lado religioso ou pelo lado do compromisso social? Os dois. Sim, andavam juntos, uhum, né? Mas eu acredito que é mais de coração mesmo. Uhum. Sempre foi. A Angeli também falou que um anseio dela seria a Dom do Wagner, acho que era. Que o Bom Prato não fosse localizado aqui, que fosse uma iniciativa que contagiasse outras pessoas, né, em outras comunidades. Você vê isso acontecer? Você vê possibilidades? Perdão, aqui é Rede Cozinha, não é Bom Prato. Então, você descobriu a dificuldade das terminologias, né? O Bom Prato é do Estado de São Paulo, Rede Cozinha Escola, é da Prefeitura, do município, ligado à Secretaria de Direitos Humanos. Mas eu vejo coisas bonitas acontecendo, vamos generalizar, e que ele gostaria que isso se espalhasse. Você vê isso acontecendo? Então, que eu saiba, hoje a Rede Cozinha Escola ela tem mais de 30 unidades já, então, já espalhadas existe no município. E a informação que eu tenho, mas eu não sei se é precisa, é de que até agora o encerramento desse ano serão 60. Tá certo, mas cozinhas. Todas estão associadas a uma horta? Não necessariamente. Não necessariamente. A OSCs, em geral. Né? Então, algumas, sim, ligadas à horta, outras não. Já são sempre OSCs ligadas a atender pessoas em situação de vulnerabilidade, suprir demandas que não, até então não são observadas, né? Mas ligadas à horta, não todas. Tá certo. Né? Mas sempre com algum trabalho social, sim. Uhum. Legal. Uhum. Samira, quer falar alguma coisa que eu deixei de perguntar? Não, acho que é isso aí. É isso aí? Falei bastante. Olha, eu não costumo editar, eu acho que não precisa editar nada que não? A gente falou. Não. É, porque às vezes a pessoa erra. Eu errei alguma coisa. Então você errou, mas você se corrigiu. Mas eu sou assim, a gente não é perfeito, né? Sim, é a gente é assim mesmo. Legal, obrigado. Ainda mais assim, né? De bate-pronto. De bate-pronto, é. Rafael, fiquei sabendo que você estudou aqui na escola, ao lado, e agora você está fazendo parte do projeto que se chama? Prato Verde Sustentável. Conta aí, como é que foi esse processo, quem que você é? Muito interessante, né, Chico? Com 5 anos de idade, eu estudei aqui nessa creche, pude acompanhar aqui no bairro Jardim Filhos da Terra um pouco da história aqui da creche do Prato Verde Sustentável. E eu lembro que aqui era muito lixo, não cuidavam muito bem da natureza aqui, desse espaço lindo aqui, né? Se quiser olhar para mim, tanto faz. Fica mais fácil, né? E hoje em dia, eu tô fazendo parte do projeto, eu sou fotógrafo e filmmaker e nômade digital também. Ah, é? Tô podendo fazer parte do projeto, sendo gestor de mídias sociais aqui. Uhum. E poder ver essa grande mudança, assim, da natureza, poder ver o cheiro da horta diferente, podendo ter essa alimentação incrível aqui. E principalmente, como você disse, a história do Wagner, né? Eu me identifico muito também, que eu conheço ele assim um pouco da minha infância. E hoje eu posso estar contribuindo aqui e podendo ajudar assim com a minha arte, sabe? Que é a fotografia. Uhum. Escuta, mas então, quando você era criança, que você estava na creche, né?
O que que você imaginava que ia ser sua vida? Você já se via aqui? Você já tinha algum interesse por aqui? Não, mas não porque era terreno baldio, né? Sim. É. Eu simplesmente jogava bola como qualquer outra criança, sabe? É. Não entendi um pouco o mundo da forma que eu vejo hoje, que mudou tanto, né, de lá pra cá. Você era criança sendo criança, então. Não tinha internet, era a época do BIP ainda, né? Quantos anos você tem? Tô com 31. 31. Do BIP? É a época de 1996 ali, 97. E, assim, poder ver hoje como evoluiu esse ecossistema aqui e como a tecnologia evoluiu também. E como adulto hoje, poder ajudar e poder agregar de alguma forma, sabe, a minha arte e poder expandir isso para outras regiões de São Paulo, para outros lugares do mundo também, tá sendo muito interessante essa viagem. Ô, Rafa, e assim, o que que seus pais faziam ou fazem ainda? Meu pai veio de Minas, né, mais novo e tal, minha avó era violentada e veio com um monte de filho para São Paulo, então meu pai começou a vida dele muito cedo aqui, né, trabalhando desde os 14 anos. Nesse bairro mesmo? Isso, na época aqui não tinha, era tudo mato, ainda teve uma época de invasão aqui, né, no Filhos da Terra. Minha mãe veio da Bahia também, de uma família super pobre, minha avó também com 16 filhos foi... Acabou saindo de lá? Acabou saindo de lá também, foi construindo a vida deles aqui. E eu nasci numa época que meus pais não tinham muita condição, não tive bicicleta, não tive videogame. E sua brincadeira era o quê? Bola? Bola, pega-pega e aquele da garrafa, pique-litros. Como que é isso? Aqui em São Paulo é pique-litros. Você joga a garrafa, aí você volta de costas, tipo, se alguém achar, chuta a garrafa e você tem que procurar todo mundo de novo e bater... 3 vezes a garrafa. Ah, você não conhece, que legal. É um esconde-esconde com a garrafa, as né? Crianças... E bolinha de gude também. Ainda brincam disso aí aqui? Não, infelizmente hoje, com o avanço da tecnologia, né? É. Acabou, tudo isso foi extinto, bolinha de gude, peão. Você ainda pegou esse tempo. Peguei esse tempo ainda. Você tinha televisão, não? Tive televisão a cores, sim, de 14 polegadas. É. Quando você era criança? Assisti muito desenho ali na Globo. Você lembra até que era 14 polegadas? Sim, sim. É. E foi muito interessante ver esse avanço assim, da tecnologia, internet, celulares. Hoje ver o que uma pessoa pode mostrar a vida dela na internet e mudar também outras vidas que estão através da tela, né? Então, eu estou vendo, assim, pelo que você está me falando, que você está querendo usar a tecnologia, né, para essa coisa de ampliar essa ideia que está acontecendo aqui, né? O que está acontecendo aqui. Sim. É isso mesmo? Não? Isso. Eu quero saber contando como... um pouco mais sobre mim também, né? Eu tenho 31 anos, sou fotógrafo e filmmaker e comecei a viajar também 3 anos pelo Brasil e me identifiquei muito com uma profissão e um estilo de vida que se chama nômade, que é nômade digital. Você trabalhar através da internet... E poder produzir conteúdo, independente do que você... Por onde você está. É poder mostrar a sua vida, poder mostrar um pouco do que você vive para as outras pessoas. E eu, como sou um cara periférico, eu quero mostrar um pouco isso mais, sabe? Para quem me conhece, para quem sabe de onde eu vim. E poder mostrar que esse mundo é grande, que você pode também conhecer novas culturas, conhecer novas pessoas e, às vezes, até uma nova profissão. Algo que você nunca pensou que você ia fazer, sabe? Assim como eu aconteceu sou hoje. Com você. Já trabalhei de telemarketing, já trabalhei em transportadora, já trabalhei descarregando caminhão. E hoje eu vejo como a internet é uma bênção na nossa vida, para quem sabe usá-la, né? Da forma correta. Podendo usar seu smartphone, podendo usar até sua visão cinematográfica, assim, sabe? Do mundo. Poder mostrar para as pessoas o que você vê, sabe? Hoje eu acho muito importante isso, porque tem muitos... garotada periférica... Se identifica, às vezes, com... Como posso explicar para você? Com figuras fakes. Aqueles ídolos vazios. É, aqueles ídolos fakes que não vai agregar no fundo, no fundo, no fundo. E só você vai sendo... fazer você consumir isso. Os produtos que eles vendem, né? Isso mesmo. E você sendo da mesma região, podendo mostrar que há um mundo maior, que você pode chegar lá também na Europa, em outros continentes, produzindo conteúdo e mostrar quem é você de verdade, sabe? Através de uma câmera é muito interessante para mim. Hoje eu estou nessa experiência, já faz 3 anos que eu estava viajando no Brasil, agora estou em São Paulo, pude conhecer o prato novamente, que nesses 3 anos eu não sabia como que estava por aqui, passei por outros lugares, Rio de Janeiro, Ubatuba, Litoral Norte ali completo. Escuta, mas cadê o endereço do seu canal? Qual que é? Ó, vocês podem estar também seguindo aí no meu Instagram, tá?
Life do Khan, K-U-N, tá? E Khan versus o Mundo, que é no YouTube. Por que Khan? Que é um pouco sobre mim. O que, que é Khan? Khan é um pouco da minha identidade, né? Que seria meu nome artístico, que eu sou um cara também que gosto muito de cultura japonesa, gosto muito do budismo também. E o Khan, em japonês, é uma forma de você chamar, tipo, um exemplo. Chico Khan. É uma forma respeitosa de chamar você, entende? Uhum. E teve uma época que eu jogava xadrez com os amigos e aquele jogo chamado Go. Go. Que é um, meio que um xadrez japonês, que é a bolinha preta e uma bolinha branca. E alguns amigos japoneses chamavam eu de Rafael Khan. Rafael Khan, E meio que com o tempo foi... incorporando. Só Khan, só Khan, só Khan. E o que, que você mostra lá no seu canal? Eu tô podendo mostrar. Você tem YouTube? Tem YouTube, que é o Khan versus o Mundo. Ah, é. E meu Instagram é a Life do Khan. Tá, a gente coloca depois aqui embaixo. Certo. E eu tava podendo mostrar um pouco dos lugares que eu tava passando, né? E no Instagram eu mostro mais meu estilo de vida, mais meu estilo fotográfico também. Uhum. E quero poder mostrar muito mais, assim, pro mundo. Legal, cara. Você é casado, solteiro? No momento eu sou casado, hoje em dia. Graças a Deus, minha esposa também entende o que eu faço, quer viver o mesmo estilo de vida que eu, a gente quer conhecer o mundo junto e poder explorar os continentes por aí contando a nossa história. E podendo também expandir essa parte do audiovisual, sabe? Eu acho que é muito interessante isso, que hoje com um telefone e com a sua criatividade você consegue criar histórias fantásticas, tanto sobre você e sobre as pessoas. E é isso que eu quero expandir mais, sabe? Você não tem filho ainda? Não tenho filho, tenho apenas um cachorro chamado Rufus Inu, que ele é um cachorro da raça Hokkaido, é um cachorro japonês ali da família do Akita, para quem já assistiu Para Sempre ao Seu Lado. Ele tá sendo muito importante para mim também, que eu quero poder mostrar um pouco, sabe, essa vida? Eu, minha esposa e meu cachorro viajando o mundo, como nômades digitais. Qual é o seu aniversário, que dia? Eu sou de fevereiro, dia 26, sou de 92. Fevereiro 26, o que, já é pisciano? Sou pisciano. Pisciano, né? Legal. Ô, Rafa, quer falar mais alguma coisa ou não? É isso. Poder aí mostrar um pouco assim também? Diga. Que eu acho muito interessante a natureza. Como ela tem mudado minha vida e tem mudado minha visão sobre as coisas também. Eu sou um cara urbano e hoje eu me considero muito mais naturalista. Tive... Nessas experiências da viagem, conheci um pouco mais sobre o paladar também. O que é o paladar? O que é você não comer ração, só arroz e feijão todos os dias, sabe? Você poder explorar um pouco mais sobre as verduras, poder explorar novas comidas, novos paladares todos os dias. Poder comer coisas novas todos os dias. E onde que começou isso aí, essa consciência? Em Ubatumirim, que lá no sertão de Ubatuba. Tive uma conexão. Conheceu o Joca lá? Conheci o Joquinha lá também. Joquinha, ele é um magrinho, mas elétrico igual eu. Assim. Isso. Conheci uma galera lá que era vegana, conheci uns suíços também, tive a oportunidade de morar com eles. E todo dia eles faziam comida diferente, tailandesa, comida da Indonésia, chinesa. E todo dia a gente estava comendo, e era pratos muito interessantes que não era carne e nem arroz e feijão. E no meu cotidiano eu não tinha essa oportunidade de poder explorar, sabe? E nem aquela condição de ir num restaurante, poder comer comida diferentes. E graças à viagem e essas novas culturas, pude explorar um pouco mais sobre comidas árabes, comida de todos os continentes, até africano. Poder sentir a comida com a mão, sabe? Conheci uma moça muito legal, ela é marroquina. Hoje ela mora em Londres também, que ela se chama Naná Narges. E ela pôde fazer muitas comidas ali no dia a dia, africanas, que para mim foi uma das experiências mais incríveis da minha vida. É você realmente sentir o sabor sem se importar com o que você está comendo, sabe? Apenas sentir as coisas. Como é você andar descalço na terra. É você sentir a sua origem, sabe? Esquecer um pouco essa vaidade que a gente tem aqui da cidade. E poder sentir muito mais o cheiro, ouvir muito mais o som dos pássaros, dos animais que estão ao redor. E é isso. Como você fazia para você
tirar uma grana, assim, nesse tempo que você estava rodando para pagar uma passagem? Uma pergunta muito interessante. Eu, como fotógrafo, é uma visão muito legal, que na viagem eu tive que me desapegar de algumas coisas, certo? Passei um perrenguinhos ali e tal, tava sem grana, comecei a vender umas coisas. E eu falei, pô... Vender o que é artesanato ou vender o que você tinha? É, vender um pouco das coisas que eu tinha. Às vezes tinha uma calça legal de marca, poxa, preciso disso pra fazer um dinheiro pra pegar o busão. Fui desapegando com o pessoal da cidade. E foi uma troca muito interessante, que eu mesmo, como capitalismo da cidade que eu vivia, fui desapegando das coisas. E como fotógrafo, eu falei, pô, como que eu posso vender fotografia e no mesmo tempo deixar, sabe, essa marca registrada com as pessoas, deixar um pouco da minha história. Foi quando eu conheci a fotografia Polaroid. Ah. Que eu comprei uma câmera chamada Instax Mini 11 e ela fez parte da minha história, que eu contava um pouco da minha história para as pessoas, que estava viajando, que eu tinha um sonho talvez de chegar na Europa, de conhecer um pouco, ir lá no safari da África e tal. E as pessoas foram comprando minha ideia. E foi comprando minha fotografia. E peraí, ali... como é que você fazia fotografia? Você fazia a fotografia que a pessoa pedia ou você fazia com o seu olhar e dava para a pessoa? Que ali que é o que eu falava. Você pode ter um iPhone 15 na mão, mas às vezes o momento, o frame ali do segundo é ali, sabe? É, perdeu, você tá já ali, era. É aquele momento especial. Eu tô registrando e tô dando esse presente como parte da minha história, sabe? E... não era um valor que eu colocava, era um valor... A pessoa dava quanto ela queria. Isso, o valor do seu coração. Que isso, a foto ia ficar com você para sempre. E esse valor simbólico ali, que você tá me ajudando também na minha história, era o que ia levar comigo, que ia me ajudar a conseguir atingir outras pessoas. Legal. E daí eu consegui viajar 3 anos apenas com a Polaroid e sendo eu mesmo, sabe? Sem ter uma câmera profissional ali, sem ter aqueles equipamentos que eu achava que viajar... para você produzir conteúdo, você tem que ter aquele equipamento. Top de linha. Isso, né? Mas não. Apenas o meu smartphone, apenas minha criatividade. Você tem que usar bem esse equipamento com o qual você já veio, né? Nesse mundo, né? E fico muito feliz de hoje poder estar aqui, poder voltar assim ao meu antigo bairro, poder ver que, de alguma forma, alguém também está fazendo pela nossa comunidade, sabe? E você vai conseguir sair daqui, se você ficar envolvido, né, com esse projeto? Porque é muito bonito o que está acontecendo aqui, né? Sim. E aí? Aí vocês têm que acompanhar. Continue acompanhando as redes sociais. Ele é esperto. A gente vai continuar fazendo muita coisa linda aqui para ajudar o nosso povo periférico, poder ajudar a natureza, poder expandir isso também para quem quer fazer parte um dia. Legal. Falou, Rafa. Obrigadão, cara. Falou! Yes. Sejam muito bem-vindos, viu? Mais um dia aí no Prato Verde. Continue acompanhando também os conteúdos do Chico, viu? Abraço. Você não conhece meu conteúdo, né? Não. Que bom. Então, vou virar mais um seguidor agora. Não, não quero ninguém me seguindo. Eu quero que você vai conhecer. Sim, com certeza. Não me siga, viu? Que eu não sou bom exemplo. Fico muito feliz pelo convite. O melhor exemplo é você, viu? Mesmo, aí. Você que faz aí de sua vida. Obrigado, Falou. Galera. Bora. Você lembra?